pizza. Até agora não. Olha eu. Já encontramos um corintiano aqui. Calma aí. A polícia correndo atrás do corintiano, galera. Vamos ver se ele vai pegar. Vamos ver, vamos ver. Salve, salve, galera. Aqui é o Rio com mais um vídeo. E hoje, galera, como prometido, tô trazendo para vocês um vídeo de hack de PS2, que são jogos modificados. E para começar essa nova série no canal, galera, tô trazendo aqui para vocês um jogo do GTA San Andreas Brasil, modificado. Comprei no Camelô, tá? E o Camelô me garantiu que esse jogo tava bem modificado, galera. E que tinha carros brasileiros, tinha personagem com camisa de time, tá? Aqui, como vocês podem ver, galera, tem imagem aqui, ó, de policial, tem imagem de favela, tem imagem de muita coisa aqui. A gente vai conferir nesse vídeo hoje, galera. Tem mais algumas coisas aqui, ó, fala até em rádios brasileiras, fala em novos carros, combustível. E uma coisa que ele me garantiu é que vai ter a câmera em primeira pessoa, tá? Isso aí não existe no GTA normal do PS2 e a gente vai ver se existe neste GTA aqui Brasil, que foi feito por brasileiros, tá? Se eu achar por aí quem fez o jogo, eu vou deixar na descrição, tá? Os créditos. Mas então vamos lá, galera, se você gosta desse tipo de conteúdo, já se inscreve e compartilha com seus amigos. Vamos ver aqui se esse jogo funciona, galera. Aí, galera, o PS2, vamos ligar aqui, ó, tá sem sinal, vamos ligar com o jogo aqui do GTA Brasil e ver se funciona, galera. Tá aí a telinha do PS2, o vendedor falou, né, que o jogo tem primeira pessoa, galera. No PS2 o jogo original não tinha a visão primeira pessoa. Vamos ver se nesse GTA comprado no Camelô vai ter a primeira pessoa, galera. Tá aí, ó, passando. Até agora nada de novo. Vou apertar X. Tá aí, ó, GTA Generation Beta 4, teste. Esta modificação está sendo desenvolvida por Matheus e Pedro. Olha aí, ó, round 6, galera. O avião da TAM aí, ó. Vamos ver se tem personagem novo. Olha, o Rua do Beco Brasil 2021. Olha a que ele vem. Vamos apertar X aqui. Se você tá gostando, galera, desse conteúdo, se inscreve, deixa o like, que eu vou trazer mais vídeos desse tipo, beleza? Olha ali, ó. The Well Stack Pizza. Até agora não. Olha aí, ó. Já encontramos um corintiano aqui. Calma aí, a polícia correndo atrás do corintiano, galera. Vamos ver se ele vai pegar, vamos ver, vamos ver. Corre, corintiano. Oxi, do nada, pô, começou um jogo. A polícia atrás do corintiano. E a polícia continua atrás dele. Vamos tentar ver até onde ele vai, galera. Atrás do corintiano. O corintiano parece que vai ganhar na carreira, hein? Bater aqui no poste. O policial alcançou, galera. O policial alcançou e foi embora. E o corintiano? Cadê o corintiano, galera? O corintiano sumiu, velho. Do nada. O jogo começou, o corintiano no pique. Correndo. Sumiu, galera. Sumiu o corintiano. Vamos ver se a gente acha um carro aqui. O vendedor disse que tinha carros brasileiros. Olha ali, ó. Chevetezinho, uma pampinha, né? Como a gente chama. Carro é esse, galera? Carro é esse? Tem algum emblema nele? Do nada, velho, apareceu um corintiano correndo. Olha, o carrinho brasileiro. Então, galera, vamos tentar dar um tour aqui, ó. Apareceu um carro aqui, vamos ver que carro é esse. Tá parado no sinal. Tá aparecendo com Voyage. Acho que é um Voyage, galera. E aqui a frente dele. Não dá pra ver.
Vamos tentar ver aqui, ó. Esses GTA modificados, galera. Quando a gente. Vamos ver aqui a galera que tá aqui. E aí, galera, quem são vocês? Aqui, ó, a camisa do Cruzeiro, eu acho. E aí, Cruzeirense, beleza? Corre, galera, corre! Deu uma tapa no Cruzeiro aí, você corre. Tá vendo eles? Corre, corre, corre. Galera, se você colocar pra cima, ó, o carro da TV, ó. O carro da manutenção da internet, eu acho. Uma Kombizinha ali atrás, galera. Vamos pegar a Kombi, a Kombi, a Kombi. Vamos pegar a Kombi. Vou colocar pra cima. Deixa eu mudar aqui pra não dar direito à autoragem, galera. Prega. Sertanejo, tem pisadinha como vocês viram ali, ó. Tem muita coisa boa aqui, galera. Muito som bom pra vocês jogarem, né? Pegar a camisinha por aqui. Isso acontece, moleque. Vamos lá, vamos colocar pra cima e R2. Olha aqui, ó. Aqui a gente pode escolher os jogadores. Aparência. Escolher personagem. Tatuagem, gordura. Vou escolher personagem aqui, ó. Big Smoke. Sweet. Tem vários personagens, galera. Big Gordo. Olha só, galera. Como esse personagem é gordo. Olha só. Ele dá empurrão. Vamos tentar escolher outro personagem, galera. E tentar ver os carros, tá? Como prometido. Jogador. Vamos ver aqui a aparência. Escolher personagem. Se eu quiser, ó, não tem só essa tela, eu venho aqui, ó, em seguinte. Tem mais aqui, ó. Paul, Ken Kosenberg, Mad Dog, Janito, Emep, T-Bono, Oficial, seguinte, John, Catalina, Bárbara, tem mulher também, galera. Tabela seguinte. Vamos ver até onde vai isso aqui. Eu, psicopata, bora com o psicopata, galera. Olha o psicopata aí, galera. Psicopata. Vamos ver os carros agora, galera. Vamos ver se tem carro massa aqui. Veículos. Vamos, de luxo. Olha aí, galera, o carro do Rio, galera. O Honda Civic. Cadê o Honda Civic? Aê! Olha só, galera. Deixa eu ver se é do modelo do Rio. É, esse aqui é do modelo mais antigo. Ou é o mais novo? Acho que esse é o mais novo, galera. Não é do modelo que o Rio tem, não, mas vamos ver. Ele vai dar direito autoral, galera. Desliga. Desligamos aqui, ó. Se apertar select, galera, olha o que acontece. Ó. Primeira pessoa. Isso aqui é novo, ó. Lombada, galera. Ó. Tem lombada também aqui no GTA. Brasil Generation, né? Versão Beta 4. Quem tem a dúvida aí, ó, a galera conseguiu fazer muita coisa nesse jogo, galera. Vamos pular. Vamos ver se tem mais algum carro aqui brasileiro. Vamos ir carro de luxo novamente. Veículos. Carro de luxo. Ó, tem Saveiro, galera. Fiorino. E também o Celta. O Celta não é de luxo não, galera, mas vamos lá. Olha só que Celtinha bonito, galera. Só entrar aqui, vamos ver se tem a primeira pessoa também, né? Vamos desligar o rádio, né? Desligado. Tem primeira pessoa. Se você quiser jogar também do jeito normal, joga. Mas olha só, novidade aí, galera. Tem buzina também. Pula, pula, pula fora, pula fora. E veja que o jogo não é aquele amarelado, né, do jogo anterior, lá do primeiro, né? O original. Ele é todo azulzinho, bem mais claro do que o jogo tradicional, galera. Aqui, ó, acho que é o carro... Polícia Rodoviária, galera, olha só. O carro da Polícia Rodoviária Federal. Vamos tentar assaltar eles? Vamos tentar... Ih, foi embora a Polícia Federal. Vamos ver aqui se tem armas, galera. Armas, veículos, namoradas. Vamos chamar a Denise aqui. Gente, onde ele caiu, cara?
Ele cai dentro da casa dela. Aperta X para escolher. E triângulo para voltar o jogo. Bugou, galera. Vou tentar apertar aqui de novo. Vamos em teletransporte e ver o que é que acontece. Meus atalhos, seleciona o local. Rio de Janeiro, São Paulo, deserto. Vamos para Brasília. Cassino, aeroporto. Aeroporto Internacional de Brasília. Olha só, galera. Ele veio diretamente para o aeroporto e tá ocorrendo. Poxa, chegou com 3 estrelas, galera. 4 estrelas. Corre! Do nada, velho. O Rio vai morrer, galera. Vai morrer. Polícia Rodoviária Federal e tudo aqui atrás de mim, ó. Morreu. Então é isso, galera. Olha aí, ó. Não vou nem ler o que apareceu aí pra não passar vergonha. Mas, galera, gostei do jogo, tá? Se vocês querem que eu traga mais jogos assim, deixa teu like, deixa teu comentário que eu vou trazer mais jogos do GTA modificado, galera. Gostei bastante desse joguinho, tá? Olha a noite como tá bonita, galera. Olha só. A noite como tá bonita. Os postes com essa iluminação meio avermelhada, né? Alaranjada. Bem bonita mesmo, tá? Então, deixa teu like aí, galera. Que nem todo herói usa capa. Foi bem-vindos ao canal do Hero.